A terra do cavernoso, o guitarrista, só lembro quando brincava no Bairro Azul, né? A terra do meu pai, da minha mãe, dos meus avós, a terra de muitos amigos, muitas pessoas que eu amo, daqui nessa cidade maravilhosa. Abração ao prefeito Marcos Freitas, também meu amigo Luciano, esse que é moral. Cavernoso, o pessoal que tá vendo aí, Cabacim, que é Messias, aquele cabaceiro, na sanfona do Carcará. O Drummond passou pelo procedimento cirúrgico. Uma cirurgia. Amorróide, foi, não foi, foi água, não. Foi coração. Passou a maquita na caixa do cirurgião. Drummond fez um procedimento no coração, não vai poder tocar durante o tempo. Acaba assim, agora no Carcará. Cavernoso, puxa o maior sucesso do Carcará. Puxa, Cavernoso!